Black got four bras and they all that. We call that ballin'. Doing this is my calling. Flow is so appalling. My phone off and she calling. I'm like, yeah, what it do? Penthouse, man, what a view. Tudo que o jogador não quer essa altura é complicação. Por partida só na bola, batida de longe. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Do Atlético! Que gol é esse? Casares antes do meio do campo. Estava adiantado Marcelo Groi. Casares espetacular. Incendiou o jogo de novo. Quanto tempo ele dá de acréscimo? All black, got four bras and they all that. We call that ballin'. Doing this is my call.